Uma das cenas do filme, e, né, onde as duas amigas conversam, ficam ali, ó, né, observando a paisagem da cidade. E a gente viu aqui, né, um terraço do apartamento da Fabiola, aí, que aí está nos ajudando aí bastante. E então aqui olhando, vendo, e realmente me parece bastante perfeito, assim, bem próximo do que eu imaginava no filme. Caixa d'água, assim, compensou, todo mundo tá bem feliz com o lugar.